Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com a nossa base hardcore, né, do desafio hardcore. A base está estabilizada, está tudo tranquilo e agora vamos dar início ao processo aí. Vamos fazer uma criaçãozinha de mucura suave, né, para a gente poder fazer esse metal aí refinado, tá? A pressão do oxigênio apertou demais aqui os cogumelos, tá? Aí parou a produção de cogumelo aqui nessa parte de cima aqui. Eu desconstruí as duas saídas de gases que eu tinha colocado aqui, ó, pra diminuir essa pressão aqui em cima aqui. Mas mesmo assim o oxigênio ainda tá descendo, ó. Tá vendo? Dá pra ver a animação ali do oxigênio descendo, ó. Então eu preciso aumentar minha pressão aqui de dióxido de carbono. Eu poderia fazer uma bomba aqui dentro e mandar dióxido de carbono pra lá pra subir de novo essa pressão aqui, porque senão eu posso ter problema com comida logo mais. Apesar de eu ainda ter 200 mil calorias, né, de cogumelo frito, e tá produzindo fruto recheado aí quase que sem parar. Mas é bom não arriscar. Vamos ver, vamos deixar mais um pouco. Se começar a cair muito a nossa produção de cogumelo, a gente dá uma mexida. Toda aquela água poluída que eu deixei aqui embaixo, eles estão levando aos poucos para lá. Lá devagarzinho eles estão tirando de 200 em 200 quilos. Pra acelerar isso aqui mais um pouco, se eu construísse mais uma torneira. Vou colocar mais uma torneira aqui, ó. Dá uma acelerada nesse processo. Copiar as configurações. Aí, boa. Beleza. Tá tudo certo aqui. Eu tenho já uma quantidade boa aqui de ferro já parada aqui, ó. Tenho, deixa eu ver. Tem 1,5 tonelada já de ferro aqui parada. Só que se eu abrir aqui, a temperatura aqui é, né? Tá embaçada essa temperatura aqui. Então o que eu vou fazer? Vou criar uma escada desse lado aqui para ter acesso a esse ferro. Desse lado aqui, ó. Ela vai vir até aqui mais ou menos. E eu vou abrir aqui e aqui. E aí eu consigo ter acesso a esse ferro. E sem causar dano aos duplicantes. Porque a água não vai deixar eles se machucarem. Só vou construir três desodorizadores aqui para limpar isso aqui rapidinho. Porque a quantidade de germes aqui tá pesada. Mas a gente já tá com nosso esqueminha ali de produção de medicina, né? Então não tem muito o que se preocupar, não. Então, quem tá com menos aqui é o Lucas. Deixa eu ver como é que ele tá. Ele tá com menos 1% por ciclo, então tá tranquilo. Acho que já já começa a sair medicina. 52%. Não, vai demorar um pouquinho ainda. Mas talvez eu tenha alguma coisa já espalhada pela base. Eu tenho alguma coisa para pegar. Porém, nosso carvão tá caindo, né? Estamos com 3 toneladas de carvão. Preciso... Ó, aqui, ó, o tanto de medicina aqui, ó. Essa parte de baixo aqui. A quantidade. Medicina e pimenta coquinho. Bastante já. Olha lá, tá vendo? Aí eu consigo ter acesso ao ferro aqui agora. Esse ferro aqui. Ele já foi pra minha lista. Deixa eu ver se já foi. Ainda não foi. Ah, tá. Eu tenho que quebrar aqui, ó. Quebrar aqui. Quebrando aqui, aí eu tenho acesso. Deixa eu fazer mais um desodorizador aqui. Ó, vai aumentar aqui o ferro, ó. Ah lá, aumentou 2 toneladas de ferro. Agora eu tenho, beleza. Eu vou criar deste lado aqui aquela nossa saída para tratar aquela fumarola ali, ó. Estação, ponto de checagem de ferro. Deixa eu tirar esse desodorizador daqui. Tá me atrapalhando. Aqui não tem germe, tá? Desse lado aqui. Eu aumentei aqui o sensor de desinfecção para 1 milhão de germes de volta. Tá, porque agora já tá tranquilo já, agora não tem mais risco. Tá vendo? Isso aqui é uma boa maneira de você conseguir acessar sem machucar seus duplicantes, ó, porque a temperatura aqui tá chegando a 1000 graus desse lado aqui, ó. Mas a água não deixa passar essa temperatura lá. Os duplicantes conseguem pegar, ó. A temperatura da água tá quente, mas mesmo assim é completamente aceitável, 40 graus é tranquilo. Os duplicantes, eles só entram e saem. Ó, todo aquele oxigênio poluído aqui já virou oxigênio limpo, tá? Mas ainda tem bastante germes aqui. Ponto de checagem, vamos fazer aqui estação de exotragem, vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá acabando nosso carvão, eu preciso buscar carvão aqui embaixo aqui, ó. Então quanto mais, ó, tem uma estrutura aqui, tem outra aqui, né? Caramba, pode crer, até esquecido.
Aqui é um Geyser. E aqui é um Geyser também. São dois Geysers. Aqui tem bastante oxigênio poluído, mas quase não tem germes. Tá? Por enquanto, quase não tem germes. Vamos puxar. Deixa eu ver. Puxar um tubo aqui de oxigênio. Quanto eu tenho de oxigênio aqui? Eu já tenho 156 kg por bloco aqui dentro aqui, ó. Puxar para lá um tubo de oxigênio. Não, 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 não. Pera aí. Você é adiabático. Pode ser tubo normal mesmo de arenito. Ótimo. Começar a fazer os trajes, né? Vou botar esse circuito aqui 2190, mas às vezes fica 512. Dá para fazer. Deixa eu ver. Nossa fábrica aqui. Eu não sei se vai dar para. Quanto é que tá aqui? 3. Vai dar para produzir os trajes tranquilo. Eu não sei se eu vou ter caniço suficiente. Não lembro de ter pego muito caniço, não. Deixa eu ver se eu tenho muito caniço acessível. Ingrediente industrial. Fibra de 48, tranquilo. Tranquilo. Dá pra fazer 24 trajes. E aqui, pra finalizar, eu preciso de energia, né? Isso aqui é um ótimo exemplo pra quem fica me perguntando aí. Marcelo, não achei fumarola de gás natural. O que que eu faço? Carvão, mano. Carvão. Até. Carvão até você conseguir. Até você conseguir chegar no petróleo. Não tem jeito, tá? Carvão. Hidrogênio é muito ruim, é meio ruim no early, mid game, porque você tem que ter uma produção muito grande de hidrogênio para você conseguir sustentar, entendeu? Porque o hidrogênio, ele é muito confiável, mas ele é muito difícil de ser produzido. Tipo, cada quilo de água você produz 112 gramas de hidrogênio, tá? Se você tiver várias fontes de água, ótimo. Joga fora o oxigênio e, né, usa o hidrogênio só para produção de energia. Mas do contrário, mano, o hidrogênio realmente ele é meio complicado de você sustentar uma base só com hidrogênio. Vamos fazer aqui, são 12. Falar nisso, vamos ver se chegou mais um duplicante aqui. Nossa, 8 de escavação, mas é narcoléptico. Eu já tenho dois escavando já. Tá ótimo. Vou pegar a topeira. Comida. Já entra morrendo. Não deu nem tempo de pingar no chão. Morreu. Carne vai aumentar para 17 mil calorias. Beleza. E aqui a gente coloca já para entregar os trajes. Eu precisei ir atrás de carvão, tá? Por isso que eu tô acelerando aqui a parte de baixo. Pera aí, deixa eu entregar primeiro. Ah, vai dar para fazer os 12. Entregar. Entregar. Vocês viram que eu ainda não fiz refinaria, né? De metais. Por causa do vulcão. Tá? Por causa do vulcão. Por isso que eu ainda não fiz. Deixa eu ver. Aqui eu posso fazer uma portinha para controlar esse acesso aqui dos duplicantes. Ó, quando eu não quiser mais que eles vão lá, eu só tranco a porta. Entrou elemento errado ali, mas é por pouco tempo. Deve ter uma quantidade bem baixa de dióxido de carbono aqui dentro. Já até acabou. Não, tem hidrogênio também, tem um pouquinho. Tem um pouquinho de oxigênio poluído também, mas é 200 gramas só. E não tem mais nada aqui dentro. Aqui também tem um pouquinho de dióxido de carbono, mas é pouca coisa, não precisa se preocupar não. 96% estresse. Felipe Augusto? Faminto? Cadê o Felipe? O que aconteceu, Felipe? Germes, não. Estranho. Eles começam a entregar os trajes de trás para frente, né? Isso dá uma raiva. Mas tá produzindo. Tá enchendo já as estações ali.
ver. São 12 trajes, já vão terminar de entregar. A temperatura aqui tá meio pesada, né? Vou desconstruir aqui e aqui. Tá. Obrigatoriamente vou ter que colocar um desodorizador aqui e outro. Ah, ela já tem outra aqui atrás, ó, para segurar o oxigênio poluído. E vamos colocar uma porta aqui, né, para manter essa bagaça aqui isolada. Aí, ótimo. E com isso a gente ganha acesso à parte do carvão ali embaixo e tudo essas geringonças aí que a gente vai descobrir o que que é agora. Vamos descer uma escada aqui em linha reta. E aproveita e já faz um poste também. Ótimo. Perfeito, aí uma descida perfeita pra gente. Tá enchendo ali. Podia trazer de um em um quilo pra cá, né? Como eu só tô com essa estação aqui. Vamos trazer 1 kg pra cá de oxigênio. Como é que tá o cabo aqui? Deixa eu ver como é que tá a potência do cabo aqui. 1560, 1600, bateu 1800. É, 1800 já fica complicado porque aí pode quebrar o cabo. Então vou manter uma bomba só mesmo. Deixa aí que tá tranquilo. Tirei o chão ali, mas é só reconstruir um bloquinho de malha aqui. E um aqui. Ah não, aqui eu não posso tirar, que aqui vai cair a água lá pra baixo. Deixa assim, ó. Consegue pular aqui e descer aqui. E é bom que não tira o caniço dali. Vou isolar essa fumarola, analisar ela assim que possível. Perfeito. E vamos descer. Aqui é um geyser, então vamos analisar ele assim. E aqui é outro geyser. Nossa, passou retinho aqui, ó. Se eu tivesse medido, teria errado. E já ia atrás do carvão. Pimenta coquinho e atrás de tudo. Ó, um monte de carvão aqui. A gente tá precisando. O carvão tá em 2 toneladas só. Ah, como é tranquilo depois que pega os trajes, né? Tranquilidade total. Esse removedor de carbono, a gente já poderia passar ele aqui pro meio. Eu acho que já tá na hora a gente começar a pensar em puxar aquela água fria já pra base. Cano de entrada. Cano de saída. Pra remover esse carbono aqui. Coitado do desodorizador, tá sofrendo aqui, ó. Com 4 kg de oxigênio poluído aqui. E aqui? Ah, geyser de lama fria. Que beleza. Que beleza. Deixa eu ver, agora eu fiquei até meio perdido. Deixa eu ver. Pra misturar esses dois aqui, ó. Tô tão perto que dá pra fazer uma misturada aqui. Com placa de condução térmica. Vou fazer um reservatório gigante aqui. Caramba, agora ficou bem fácil, né? Agora ficou easy, easy. Tá bom, fazer o quê, né? E eu demorei tanto pra vir aqui se tivesse vindo. Mas tava ruim de vir mesmo, tá? Sem o traje era bem, bem complicado de chegar aqui. Bem complicado chegar aqui sem o traje. Tá, vamos continuar aqui com a nossa criaçãozinha de mucura aqui que eu quero. Quem é que tá responsável por isso? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ele já tá 100%. Leandro vai ser gerador. Você vai ser mensageiro. A Helena já é agricultora, 100%. Jeff também já completou.
Eu preciso de um fazendeiro. O Otávio já tá como. O Otávio poderia ser o fazendeiro, que ele tem 3 pontos e eu passo a Helena pra agricultora. Otávio fazendeiro. E eu passo a Helena pra agricultora, que ela tem 5 pontos. Opa, faltou alguém pegar. A Helena. Ela já é agricultora, então vou mudar ela de profissão, mas sem zelador. E o Jonas pode ser zelador também. Vou ter que fazer uma alteração nas prioridades aqui. A Helena passa a ser agricultora. Beleza. E o Otávio passa a ser pecuária. Ótimo. Vamos construir aqui. Opa, não terminei o controle animal. Vou terminar aqui o controle animal. Por isso eles vão descendo. Aqui já é tudo nosso, já. Aqui tá garantido. Esse lado aqui tá muito garantido. Lembrando que nessa base aqui eu tô pretendendo utilizar alguns glitches, né, para deixar ela o mais estável possível aí, pra gente não sofrer no late game. Mas como eu já disse, não porque a gente não saiba controlar uma base, mas sim a bem do vídeo mesmo, tá? Da gravação do vídeo. Nunca aconselho a utilização de glitch ou coisa parecida, bugs, essas coisas, vocês sabem como é que eu penso a respeito disso. Mas a bem da diversão do late game, né, também, que a gente nunca consegue ir bem no late game porque sempre dá algum problema na base, né? A base trava, é horrível, é horrível. Deixa eu só ver o que eu vou aprontar aqui, que esse jeito. Ele tá dormente? Não, tá em sobrepressão. Só que ele é meio fraquinho, né? 7,4 quilos. Não é muita coisa, não. Quero saber o que é esse outro geyser aqui. Essa água daqui. Vou pensar. Tá fazendo controle animal. Deixa eu finalizar essa parte aqui. É o seguinte. Sobe bloco assim. Essa escada aqui vai até lá em cima também. E isso aqui tudo sai. A Mucura tava flutuando, mano. A escada aqui eu consigo desconstruir em cima e embaixo. Eita. Tá sufocando por quê, meu filho? Você tá maluco? O cogumelo caiu aqui 20 mil. Cogumelo, mas. Ah, chegou a 100% aqui, Felipe. Qual que é a reação dele ao estresse? Boca nervosa, eita. Ah, então é isso. Baixou de novo, caiu. A reação ao estresse dele não mostra, ele só sai comendo igual um desesperado. Aqui eles vão deletar tudo. Como é que tá a pesquisa? Terminando já. Estamos descendo em direção. Agora eu não vou pegar mais duplicantes. Ah, não, vou pegar, tem que pegar mais um ainda. São 12 total. Vamos ver o que tem de bom aqui. Não. Não. Quero os 3 ovos de mucura. Por enquanto, nenhuma mucura de pedra, né? O Flório também deu uma miguelada aqui pra mim, essa barrela, né? Tá difícil aqui, né? Essa barrela se soltar aí. Acabando a água aqui, ó. Posso começar já a pensar em puxar aquela aguinha gelada pra cá.
Eles descem aqui, descem aqui. Posso uma bomba aqui, ó, e puxar essa água gelada lá pra base. Só que eu tenho que ir atrás de carvão. Só que o carvão deu uma estabilizada, né? Porque não tá produzindo o tempo inteiro. Água gelada aqui, né? Tá meio parado o sensor, porque a água lá já tá bem fria já. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. É, o certo era isolar essa fumarola mesmo já. E descer pro petróleo. Ir atrás desse carvão aqui que tem aqui disponível pra gente e começar a ir atrás do petróleo. Tá enchendo aqui de oxigênio. Começar a puxar água pra lá. Uma bomba aqui. Altura aqui, pra não correr o risco de pegar água poluída. Temperatura aqui nunca vai ser muito alta, então eu posso fazer aqui um gerador a carvão, só pra não precisar puxar um fio. Deixa eu ver se tá muito longe. É, não tá. Como é que tá a potência aqui? 270, 300 e pouco. Não, tá tranquilo. Opa! Vou começar a puxar essa água. Cano comum mesmo. Cano comum, pode sedimentar. Tá ele espalhando esse frio pela base. O ideal seria. Ele entrar aqui, ó, pra continuar o mesmo esquema. Ponte aqui, ponte aqui e só. Vou acelerar essa parte aqui, que o resto eles fazem aos poucos, ó. Já separei o carvão aqui, ó, já tem 3 toneladas já disponível, beleza. Continuar descendo, terminou a pesquisa? Terminou, aí agora eu tenho o controle animal. Então vamos pôr aqui um alimentador. Esse alimentador também é um negócio meio estranho, né? Só caber 2 toneladas e quando chega nas topeiras lá, cada topeira come 4 toneladas e quase 5 toneladas por ciclo, né? 4.800 quilos. Não faz sentido nenhum. Um alimentador. Ponto de soltura. E uma estação de beleza. Vou lembrar aqui se é rocha sedimentar que eu tenho que dar. Faz tempo que eu. É rocha sedimentar. Constrói aqui. Vamos começar a laçar essas mucuras que tem no mapa. O pessoal tá trabalhando bem agora, né? Tô até estranhando. Case de lama fria, eu vou pensar em alguma coisa pra fazer com ele. Porque eu não queria resfriar de vez esse vulcão aqui. Eu queria fazer aquele esquema que eu falei da turbina. Então eu não vou usar o geyser de lama fria nesse vulcão. O que seria o ideal, né? Seria o ideal. Mas não vou não. A gente precisa de mais fontes de energia. Agora eu não sei se eu cozinho petróleo. Se eu uso a refinaria de petróleo. O pessoal gosta quando eu cozinho petróleo, né? Sem refinaria. O pessoal adora ver isso aí. E depois resfrio ele, né?
Eu não achei termonulificador ainda nesse mapa. Ó, tá pronto aqui, então aqui vai. Mucuri, mucurinha. Prioridade 9. E nesse alimentador aqui. Rocha sedimentar. Prioridade 9 também. Alimentada aí. E aqui, né, vamos começar agora a tratar esses bichos. Eu limpar aqui o chão para eles não ficar comendo besteira. Tá cheio aqui já. Tá cheio já esses armazenadores. Fazer mais uma sequência aqui. Poderia também fazer o esqueminha de um armazenador só, né? Só que aí eu vou deixar mais pra frente no jogo. E isso é meio microgame, toma um pouquinho do tempo. Mas colocar todo o entulho num lugar só da base. Ganha espaço e agiliza. Tá tudo certo. Começou a limpar já as tranqueiras, né? Deixa eu ver. Talvez tenha um pouquinho de espaço ainda para armazenar coisa. E vamos começar a laçar esses bichos. Aqui, laçar é a tecla N. Vamos laçar tudo que tiver de mucura aqui. Vamos lá. Peraí, prioridade 9. Aí. Mais aqui? Não, aqui também não. Não consigo ver, mas. Vou palaçar o Doreco ali, mas ele tá escondido. Deixa eu ver. Acabou. Acho que é só isso de mucura mesmo e trazer aqueles três ovos pra cá. Já estregaram já as mucuras. Caramba, eles estão rápido agora, né? Eu não vi qual foi o último hotfix, mas eu acho que talvez eles mexeram, né? Nessa parte aí, viu? Ele tava muito ruim. Fazer mais dois alimentador. Aí, começou a escovar já. Tá ótimo, tá perfeito. Tá tudo funcionando conforme esperado. A outra mucura tá aqui, mas vai ficar isso, depender de mim. Tem que fazer aqui um. Colocar os ovos de mucura. Quantos eu tenho? Ovo de mucura, 3. Aí dá pra criar uma quantidade razoável aí de mucura. Caramba, ainda não construíram aqui essa bomba. Eles alcançam aqui. Alcança. Alcança. Mesmo se eles não alcançar por baixo, eles alcançam por cima. Pra repor essa água aqui, ó. Tá vendo? Tá acabando minha água fria. Vai ter muita água disponível. Que a gente tem, por enquanto, um geyser de. Eu quero saber o que que tem aqui, ó. Vou ver que geyser é esse aqui. Dá pra analisar ali. Quer saber o que que é aqui. Geyser de água. Beleza. Que beleza. Tô até perdido agora. Tão fácil que ficou. Eu preciso armazenar essas coisas o mais rápido possível. E aí, provavelmente no próximo episódio, a gente vai começar com todo esse. Todos esses glitches aí no próximo episódio de armazenamento. Ó, agora o cloro tá pegando, hein? Agora o cloro tá pegando bonito. Enfim, né? Barrela aqui tá 6,7 quilos. Devagar, mas tá indo. Vamos ver se chegou o nosso último dupe. Não.
comi um nabo aqui mesmo. Comida tá de boa. Tudo recheado saindo sem parar. Acessando o carvão ali embaixo, então o carvão não vai faltar mais por enquanto. Dois geysers de uma vez. Achamos o estoque ali de oxilito para quando chegar no foguete. Um bioma gelado perto do magma, pelo visto. Espero que, se tiver um termonulificador aqui embaixo, com certeza eu vou cozinhar petróleo para fazer gás natural. Se tiver um termonulificador aqui embaixo. Deixa eu ver. Enquanto, acho que eu não vi mais nenhuma estrutura, não. É, por enquanto tá tranquilo. Deve ter um vacilador aqui. Aqui deu até que certo, né? Deu até que certo aqui. Só que tá caindo o sistema imune do regaste. Não, já vai se curar sozinho. Nem vai precisar de medicina. Estão fazendo tudo que tem que fazer aqui, até que enfim, né? Começar a puxar essa água fria para lá. Se caso puxar água poluída, eu ponho um filtro, mas acho que não vai ter esse problema, não. Não vai ter esse problema, não. Tá ótimo. Perfeito, nesse episódio aqui então fizemos a parte dos trajes. Acessamos mais dois geysers, um coladinho no outro. Liberamos aí a nossa entrada da água fria. Então, no próximo episódio, provavelmente a gente vai mexer com essa fumarola e esses dois geysers. Tá? Vou somar essa água desse geyser aqui com o que vai sair dessa fumarola aqui de vapor frio. E é isso aí. Começamos nossa criação de mucura. Deixa eu só copiar aqui as configurações. Perfeito, e trazer os ovos para cá antes que eu esqueça. Ovo de criatura. Sempre que você fizer isso aqui. Ovo de mucurinha. Sempre que você fizer isso aqui, fica perto o mais tempo possível para você retirar os ovos, tá? Que senão os ovos vão pro espaço. Tá? Eu tenho três ovos de mucura, ó, já estão aqui, ó. Então já tira já. Perde tempo não. Desconstruir aqui. Deixa aqui, né? Deixa aqui, não vou desconstruir não. Tá ótimo. Então aqui a gente tem mucura o suficiente para começar a criação de mucura de pedra e na sequência mucura suave. Tá? Isso aí é para a gente não precisar fazer a refinaria para produzir metais aí caso falte, tá? A gente deixa as mucuras suaves fazer essa parte aí para a gente. Principalmente tungstênio, tá? Você vai dando tungstênio aí para elas se divertem. Tungstênio não, né? Wolframito elas transformam em tungstênio, ó. Tirei as duas saídas de ar, lembra? Olha lá como resolve. Terminou a pressão aqui, ó. Acabou aquela pressão que tinha que empurrava o dióxido de carbono aqui para a parte de baixo. Tá vendo? Aí voltou ao normal aqui minha plantação de cogumelo. Fruto recheado, 22 mil calorias, tá tudo perfeito. Tá, já vai começar. Ah, já começou já, na verdade, né? A pingar água fria aqui de novo. Água 9 graus. Então, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e. Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.